Boa tarde, gente. Tudo bem? Bem-vindos aí a mais um Ciência com Certeza. Obrigado por estarem aqui. Estou vendo aqui no, nos comentários que já tem um pessoal assistindo a gente. Hoje a gente vai ter a apresentação aqui ilustre de Malika Pilnik, nossa recém-mestra, né? Ela terminou agora, antes do fim do mundo, o mestrado aqui na Botânica, do INPA. E hoje vai falar um pouco para a gente do trabalho dela com os Rune Kuni. Mais uma vez eu quero agradecer todo mundo, avisar que até pela diferença do local aqui a gente está tendo talvez um pouco de problema com a internet, então se a gente der alguma travada, tiver alguma perda aí de áudio, vocês avisam a gente pelos comentários, que a gente repete, faz o que puder para deixar a experiência da apresentação melhor para vocês, tá bem? Dito isso, eu passo a palavra para Malika. E lembrando que qualquer pergunta que vocês tiverem, qualquer comentário, deixem aqui no chat ao vivo que no final a gente vai bater um papo aqui, todo mundo. A gente aqui e vocês daí, tá bem? Obrigado. Olá, pessoal. Boa tarde a todas e todos. Eu quero primeiro agradecer, né, a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. E, bom, como o Gabriel me apresentou, meu nome é Málica, eu sou bióloga, sou mestre em botânica tropical pelo INPA. E, bom, hoje eu vou, trazer para vocês parte da minha dissertação, né? Intitulada Plantas, Cultura e Ancestralidade, uma mirada sobre a botânica da alimentação indígena do povo Rune Kuni em Acre. Mas antes de começar, eu gostaria de comentar com vocês um pouco sobre a minha trajetória, né? Como que eu cheguei a estabelecer a relação com o povo Rune Kuni. Então, durante a graduação, eu sempre tive um envolvimento com o movimento agroecológico, né, com o movimento social dos trabalhadores rurais sem terra, e também sempre interessada pela causa indígena, né, e pela Amazônia. Então, no final da graduação, eu tive a oportunidade de fazer um estágio na Comissão Proíndio do Acre, que é uma organização da sociedade civil que há mais de 40 anos atua com os povos indígenas da região. Então, sua sede fica na zona rural de Rio Branco, né? E então eu fui para lá, participei do curso de formação dos povos da floresta, curso de formação, desculpa, dos agentes agroflorestais indígenas. E, bom, lá estavam reunidos em torno de 14 povos, né, e eu tive uma relação de amizade, né, com alguns integrantes do povo Rune Kuin, e lá a gente foi, né, através das nossas conversas, percebendo, né, algumas demandas das comunidades, e fomos desenhando um projeto de pesquisa, né, e sobre o fortalecimento da segurança e soberania alimentar e nutricional por meio da conservação da agrobiodiversidade. Então, quando acabou, né, o curso, o estágio, eu voltei para o estado de São Paulo e, depois de alguns meses, abri o processo seletivo, né, para o mestrado do Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, e foi uma oportunidade para eu estabelecer, me estabelecer na Amazônia e também consolidar a pesquisa, né? Aí, mais para frente, depois da apresentação, a gente pode conversar um pouquinho mais sobre como que foi tudo isso, né? Para quem tiver interesse. Agora, então, vamos dar início. Antes, eu só queria também dar minha solidariedade e meu respeito, né, a todos os povos indígenas e povos e comunidades tradicionais que estão sofrendo com as consequências do COVID-19. E também pedir licença ao povo indígena Rune Kuin para trazer um pouco do seu vasto conhecimento, né, aqui para vocês hoje. Então, vamos lá. Compartilhar uma comunicação.
Agora eu vou compartilhar com vocês a apresentação. Como eu falei, né, intitula-se Plantas, Cultura e Ancestralidade. Uma mirada sobre a botânica da alimentação indígena do povo Runicuin Acre. Bom, os sujeitos e sujeitas da pesquisa são integrantes do povo Runicuin. Eles são conhecidos por não indígenas e até mesmo por outros povos aqui na região como Kaxinawá, mas eles se autodenominam como Runicuin, que significa gente ou povo verdadeiro. Eles são falantes do Hutiakuin, que faz parte da família linguística Pano. Estão presentes em 11 territórios demarcados no estado do Acre, que abrangem um pouco mais de 360 mil hectares. A sua população é de aproximadamente 11 mil pessoas, o que compõe 45% da população indígena do estado. Eles se organizam socialmente em metades exogâmicas. Uma metade é do Abaquebu, em que homens são Duá e mulheres são Banu, e a outra, Inubaquebu, em que homens são Inu e mulheres Inani. E por que exogâmicas? Ambas as metades descendem de um mesmo ancestral. Os integrantes os homens e mulheres de uma metade, da mesma metade, eles são consanguíneos, enquanto de metades distintas são afins. Então, eles podem se casar e constituir família. Bom, a pesquisa ela foi desenvolvida na terra indígena Kaxinawá do Baixo Rio Jordão. Aqui no canto direito, a gente consegue visualizar que se encontra, né, no estado do Acre, já na fronteira com o Peru, no município do Jordão, que é um dos municípios mais isolados do estado. Lá, o seu acesso é apenas ou por via fluvial ou por via aérea. Não existem estradas que conectam o Jordão com outros municípios. Aqui no centro, contornado aqui em vermelho, em formato de coração, nós temos a terra indígena Kaxinawá do Baixo Rio Jordão. Ela foi homologada no ano de 2001, possui 8 aldeias e abrange 9 mil hectares. As aldeias participantes da nossa pesquisa são São Joaquim, Nova Cachoeira e Nova Empresa. Aqui, como a gente pode ver, é um complexo de áreas protegidas, né? Porque aqui, de forma contígua, nós temos outras terras indígenas, né? E reservas extrativistas. Então, é um complexo de conservação da sociobiodiversidade. E a vegetação é floresta umbrófila aberta com palmeiras. Bom, para a gente começar do começo, a partir da mitologia sobre o surgimento da vida no planeta, de acordo com a cosmovisão do povo Runicuin, o universo se originou por um sopro vital, vocalizando as letras A e E, que representam o feminino e o masculino, respectivamente. E a partir de então, diferentes formas de vida foram surgindo, dentre elas, os seres humanos, que tinham como hábito alimentar o consumo de plantas, principalmente frutos, sementes, folhas e também, em menor escala, peixes. Porém, houve um determinado momento em que ocorreu uma mudança no hábito alimentar e eles passaram a consumir também carne animal. E a partir de então, conta-se que começaram a surgir diferentes doenças. As comunidades se reuniram para decidir como que combateriam essas novas doenças. E decidiram que os pajés, ou mucaiá, como é dito na língua indígena, se transformariam em diferentes espécies de plantas medicinais para cura. E aqui, então, nós interpretamos que é um marco
para uma diversificação do reino vegetal, em que, a partir de uma continuidade da vida, né, seres humanos se transformando em plantas, e que todos, então, são da mesma cultura. E, por isso, as plantas também se organizam naquelas metades exogâmicas que eu falei no início, né, nas metades Banu, Inu, Duá e Inani. Aqui, para explicar isso, a gente tem um relato do pajé da aldeia Nova Cachoeira, Nishiwaka. Ele fala assim: todos os seres vivos possuem suas famílias, e após morrer, o espírito pode se transformar em um outro ser. Por exemplo, Runicuin, quando morre, pode virar planta. Por isso, todos os seres da floresta são Runicuin. É como conta o mito. Ruticuspa, que é o primeiro deus, ordenou Xucui, Xucui, Caiui, Caiui, quer dizer, se renovem e reciclem. Bom, então, diante disso, nós vamos compreender um pouco como que eles organizam e classificam esse reino vegetal. Tendo em mente a organização social dos Runicuin, aqui a gente tem uma tabela em que a gente relaciona as metades exogâmicas, né, com os diferentes aspectos do reino vegetal. Então, aqui a gente tem as possíveis primeiras espécies que se transformaram, depois espécies que vieram posteriormente com uma maior diversificação. Aqui temos alguns exemplos. E também atributos que dizem respeito às espécies contidas em cada um dos grupos. Vale destacar que as espécies com características picante, adstringente e com presença de látex não se transformaram, ou seja, elas já existiam no momento anterior. Então, eles são, de acordo com os Runicuin, eles pertencem à família de Jushibu, como um arquétipo do grande espírito. Para além dessa organização social, a gente também tem, com relação às plantas alimentícias, diferentes formas de agrupá-las, né, em coletividades, de acordo com os atributos gustativos. Né? Então, aqui a gente tem alguns exemplos. O grupo das plantas doces, azedas, amargas, neutras, adstringentes, picantes e com látex. Aqui a gente traz algumas imagens de espécies que representam cada uma dessas coletividades. Bom, eles também nomeiam, a gente pode verificar, né, que eles nomeiam as espécies de acordo com certos aspectos, que aí dialogam, né, com o conhecimento da taxonomia tradicional, que seria devido, por exemplo, ao formato e ao tamanho, né, no caso aqui dos frutos, eles recebem o nome. Então, no caso, a gente tem o bacuri, né, a Garcinia acuminata, que na língua indígena se chama Machá Xacãs, em que Xacãs é o gênero, e Machá significa que ele é espinhudo, tem espinhos, e é devido justamente à epiderme, né, do fruto, que a gente pode ver aqui, que ele possui essa sobressaliência, assim. E interessante mostrar também que aqui, no caso do latim, isso ocorre também. O nome é atribuído devido à mesma característica, que a acuminata significa que possui cume, né, que também é pontiagudo. Bom, com relação ao aspecto sensorial, eles também nomeiam as plantas devido aos sentidos da visão, por exemplo, a coloração da casca, do tronco, né, ou da cor dos frutos, e também devido ao cheiro, né, ao cheiro que aquela
espécie produz. Então, aqui no caso, temos o maracujá, uma espécie de maracujá de cheiro, né, que é interessante também ver que o nome, tanto o nome popular dela no português, quanto o nome na língua indígena e no latim, são devido ao mesmo aspecto, né, ao cheiro. Então, Buruntã seria como o gênero, como passiflora, e Itzá é esse aroma, assim como no latim, né, fétida. Bom, e também temos o aspecto da biogeografia, que é devido à distribuição espacial, né, nas diferentes unidades de paisagem que as espécies ocorrem, eles atribuem o nome. Então, aqui nós temos uma goiaba do mato, né, popularmente ela é chamada assim, e o can seria como o gênero, e manã é terra alta ou terra firme, que são justamente áreas mais elevadas, em que, na época do período chuvoso, elas não passam pela alagação. Bom, continuando com alguns aspectos, existe também a ecologia, né, devido à interação animal-planta, principalmente, eles nomeiam certas espécies. Aqui a gente tem como exemplo a Costus scaber, que o nome dela na língua é Yeshimpiti, que significa comida de tatu. Então, é interessante ver que, pela observação, né, eles repararam que o tatu aprecia, né, os frutos dessa espécie e, por isso, atribuíram a ela esse nome. Também, devido à semelhança que alguns frutos, né, ou até mesmo outras partes da planta, possuem com órgãos de animais. No caso aqui, a gente tem representando uma espécie de ingá, em que as sementes ficam bem sobressalientes no fruto, na vagem, e parecem com os olhos do jacaré. Então, capã é jacaré, e baru seria o olho, né? E xanã, o gênero, o nome próprio do ingá. E também nós temos algumas plantas que recebem o seu nome devido a aspectos da fisiologia, né, devido ao seu metabolismo ou reprodução. Aqui a gente tem uma espécie exemplificando, o Nauanti Kaya, que é uma hortaliça nativa em algum estágio de domesticação, que ela é comestível, né, e bem habitual, bem comum nas práticas alimentares do povo Runicuin. E ela possui essa coloração, né, ao extrair o sumo da folha, a gente vê que ela tem essa coloração esverdeada, um verde claro. Então, sabemos que é o Nauanti verdadeiro, e Kaya significa verdadeiro. Enquanto que também existe o Nauanti Kuru, que Kuru significa falso. Então, para saber se é o falso ou o verdadeiro, quando se espreme o Nauanti Kuru, o falso, o sumo que escorre, ele é amarronzado. Então, tem propriedades que, segundo eles, são tóxicas e não pode ser usado como alimento. Bom, e também existem aspectos culturais que são utilizados para nomear certas espécies, né? Então, a gente tem aqui o uso alimentício, no caso, a jarina, né, que possui as amêndoas no seu estágio imaturo, são comestíveis e bastante saborosas, tanto que o seu nome, rapã, significa boa de comer, né? Algo que é saboroso. E também, quanto ao uso medicinal, chati tempu. Chati é como um instrumento cortante, uma faca, e tempu seria a garganta, as cordas vocais. Então,
ela é consumida, né, os frutos desse tipo de maracujá são consumidos principalmente por cantores para melhorar a voz, né, para justamente limpar as cordas vocais. E por fim, mas não menos importante, a gente tem também o uso espiritual, né, o uso ritualístico, que devido à sua grande importância, é a ela, né, a espécie atribuída o nome. Então, aqui a gente tem um exemplo, que é o Xanã Tsamati, que é a sananga, né, Taberna Montana Sananho. E Xanã Tsamati seria como uma pessoa que se cura, né, de algum tipo de mal, né, alguma energia negativa, algum espírito maléfico. E as suas raízes são utilizadas, né, para preparar um colírio para purificação espiritual e física. Bom, e agora a gente refletir um pouco sobre aspectos da cultura e da ancestralidade relacionada às plantas alimentícias. Bom, o momento da refeição é sempre coletivo, né? Evidenciando um processo de comensalidade, né, em que o alimento ele não possui apenas o papel biológico, mas tem um alto valor cultural. E é comum, né, nesse momento, o encontro de diferentes famílias. E então, a formação de duas rodas, uma de mulheres e crianças e outra de homens, e homens adultos e jovens, como a gente pode ver aqui na imagem. O anfitrião e a anfitriã, eles sempre recebem, é de bom tom, né, receber os visitantes com alimento e também sempre se preocupam com o bem-estar, né, de todos. Sendo assim, bons xinaniá, ou seja, aqueles que possuem um bom pensamento, uma boa consciência. E enquanto que para os visitantes, né, também é interessante que eles retribuam trazendo mudas, sementes, ou também algum preparo já de suas casas. Durante a refeição, é comum a ação chamada naikin, que seria a mastigação da proteína animal junto com os vegetais. As plantas alimentícias, elas possuem a função de regular energeticamente aquele alimento, né? Então, evitando assim possíveis doenças. Também temos as dietas, né, que são praticadas para adquirir certas habilidades e se tornar um incanaboyá, que seria um mestre ou uma mestra, né, uma pessoa grande conhecedora de certos assuntos, como Dauyá, que seria como um raizeiro, uma raizeira, Mukaiá, pajé, Chaná, cantores, e Kanaiá, artistas. Existem diferentes dietas, né, mas aqui a gente pode destacar duas, Jubã e Muká. E elas se assemelham quanto à alimentação, que é restrita a vegetais cozidos e insossos, Yunu Paismá. E dessa forma, com uma alimentação leve, torna-se possível a permeabilidade dos ensinamentos, né, que essas pessoas desejam alcançar. Bom, ainda sobre a cultura alimentar, a gente identificou, né, certos tabus alimentares temporários, ou seja, são regras sociais de alimentação para a formação e constituição da pessoa. E eles são temporários porque eles acompanham determinados períodos do ciclo da vida, como a menarca, a gravidez e o puerpério, que é o resguardo, o consumo de certas carnes, como o fígado do jabuti, ou a cabeça do macaco, tratamento de doenças e afastamento de espíritos maléficos.
Basicamente, essa restrição, ela consiste em evitar o consumo de comidas fortes, como carnes remosas e temperos, como sal e açúcar. Alguns autores analisam que esses tabus alimentares, eles existem como uma estratégia adaptativa para aquelas pessoas que estão num momento mais fragilizado, né, da vida, não se intoxicarem com substâncias presentes na matéria de animais de níveis tróficos elevados, né? Ou também uma outra hipótese seria para um controle social do uso dos recursos, no caso, faunísticos. A gente também registrou 22 frutos nativos que possuem restrição ou indução no seu consumo, né? Aqui eu trago 3 exemplos: a pupunha brava, que o seu consumo deve ser moderado, caso contrário, causará doenças de pele com morfologia similar à dos frutos, como esse aqui nessa primeira imagem. Temos também a pitomba brava, né, que o seu consumo ele é proibido por mulheres gestantes. Caso contrário, os filhos vão chorar demasiadamente, né, quando eles nascerem. E a remela de cachorro, né, o nome popular dela, que o seu consumo ele é incentivado para o nascimento de bebês do sexo feminino, né, e quem deve consumir são os futuros pais. Quanto ao momento de coleta ou colheita, né, dos recursos vegetais, existem certos cantos e rezos que são feitos como um pedido de licença, né, ao espírito da planta. E são importantes veículos que conectam as pessoas aos espíritos, né, dessas plantas. E também existem cantos de trabalho, né, que são realizados durante certas práticas alimentares, como a preparação, né, dos alimentos, o plantio e a colheita de espécies dos roçados, que são os sistemas agrícolas tradicionais de corte e queima. Aqui eu trago 3 traduções, né, de diferentes cantos... Aqui eu trago diferentes cantos e rezos, né? Este primeiro, ele fala sobre a coleta da pracuúba branca, do Biunch, no Hachiakuin, que ao coletá-lo, né, eles fazem esse rezo que se traduz que as plantas permitam a coleta dos frutos e que estes estejam molezinhos e doces para alimentar ao coletor e a toda a família, trazendo força, saúde, longevidade e felicidade para todos. Aqui nós temos um canto, né, que ele é entoado no momento do preparo, né, da caissuma, que é uma bebida cotidiana, né, na alimentação do povo Runicuim. E a gente vê aqui alguns elementos, né, da natureza presentes, né, a pena de arara, a água do rio. E também aqui a tradução e a explicação de um canto que é feito no momento do plantio de bananas, né? Então, tatapai é a pena do gavião. Ela é bem comprida, né? Então, o cacho da banana vai dar bem comprido também. A wapixi é o espinhaço da anta. Falamos isso para a banana ficar com a forma parecida com o espinhaço e com os cachos bem firmes. Com tatexu é o cacho do cocão, que é uma espécie de ataleia, né? Assim, o cacho da banana ficará grande como o do cocão. Por isso que fazemos essa cantoria. E para finalizar essa parte de cultura e ancestralidade, nós celebramos, né? E aqui eu trago certos festivais e rituais que são realizados
relacionados à cultura alimentar. O primeiro deles é o Katyanawa, que ele representa a fertilidade dos roçados, e ele é realizado principalmente nos períodos de colheita. Há um momento bem especial durante a festa em que o ápice do estipe do Pachubão, que é uma palmeira bastante abundante aqui na Amazônia Ocidental, ele é cortado e escavado e fica como um grande recipiente, assim, um baú, e ele é posto no meio da roda e nele é depositado diversas espécimes do roçado: abacaxi, mamão, banana, macaxeira, milho. E ele, né, lá no meio da roda, simboliza como uma maloca, né, um chubuan, que traz abrigo, e como um útero também, que traz fertilidade. E o nome dele é Kachá, por isso o nome da festa. E também trago aqui um exemplo de um ritual que é realizado durante a passagem da infância para a juventude, chamado Nishpupimá. Ele ocorre apenas durante a colheita do milho verde. E durante 3 dias a 1 semana, as crianças se alimentam apenas de preparações com o milho verde e passam por uma série de provações. Né? Também os seus dentes são tingidos com a pimenta longa, como aqui nessa imagem. E essa pimenta longa, ela deixa os dentes enegrecidos. E essa característica, ela é mucá, ou seja, ela é amarga, e por isso ela confere o fortalecimento do corpo, da mente e do espírito para passar a exercer, que assim, dessa forma, eles, as crianças se tornando jovens, passam a terem a capacidade de exercer as funções relacionadas ao gênero. Bom, concluindo, né, a gente analisa que os indígenas Runicuin compreendem a terra e as florestas como uma única entidade viva, dotada de um sopro vital e de um princípio de fertilidade, de origem mítica, habitada e animada por espíritos diversos, dos quais a maioria pertence à cultura Runicuin, e outros, que ainda não transformaram, pertencem ao grande espírito, de Oxibum. E então, está bastante relacionada nessa forma de conceber o mundo com a teoria Gaia, né? Em que a Terra é um organismo vivo, né? Um sistema complexo, em que os seres vivos e a matéria inorgânica estão interdependentes, né? E são interconectados. E, bom, isso nos remete, né, ao estudo da descolonização do pensamento, né, de que a gente passa a buscar uma mudança, né, no paradigma de uma mentalidade antropocêntrica, né, em que a natureza e os recursos que nela existem estão ali para o usufruto do ser humano, né, e que o ser humano pode explorar e dominar, e a gente passa para um pensamento mais ecocêntrico ou biocêntrico, né, de que nós, seres humanos, somos mais uma espécie diante dessa grande e complexa rede da vida, e que a gente deve, então, cooperar, né, com os outros seres para que traga cada vez mais vida e também para a nossa própria existência, né? E, bom, eu vejo que para isso, né, essa descolonização do pensamento, ela traz a importância de se reconhecer e valorizar as diferenças, né, principalmente relacionadas aos povos originários, aos povos e comunidades tradicionais, aos agricultores, agricultoras, né, para que a gente possa dialogar e, dessa forma, construir algo novo, né, que é algo fundamental nesse momento que a gente está vivendo, de uma grande crise civilizatória, né.
Então, isso pode... Um dos caminhos, né? Existem vários caminhos, mas um deles é a transdisciplinaridade, né? Então, a ciência moderna ocidental sair de seu pedestal e dar as mãos, né, para os conhecimentos outros, né, os conhecimentos indígenas, locais, tradicionais. E, bom, nesse diálogo, construir algo diferente, né? E, bom, quem se propõe a isso é a etnobiologia da ação ou etnobiologia engajada, que está comprometida, né, com a luta social, com a luta dos movimentos indígenas pela garantia de seus territórios, assim como também dos outros povos e comunidades tradicionais. Então, é isso. Eu agradeço muito a todos que estão aí até agora e espero que esteja sendo construtivo. Né? Aqui eu deixo o meu contato e quem quiser continuar essa conversa pode entrar em contato comigo e eu deixo também a minha gratidão. Agora... Já ia comentando o antigo erro de não ligar o microfone. Mas obrigado, Malika. Muito interessante a tua apresentação. Importantíssimo, na verdade, a gente poder conhecer cada vez mais formas, né, de estar no mundo e de pensar o mundo. Então, eu acho que ter alguém que pôde estar lá com os Runikuni para poder aprender um pouco do que eles já aprendem há tantos milhares de anos e trazer um pouco aqui para a gente é um presente enorme. Eu agradeço em nome de Ciência Com Certeza e das 32 pessoas que estão aqui assistindo a gente e puderam beber um pouco desse conhecimento. Obrigado por passar isso para a gente. E aí eu, na verdade, queria fazer primeiro uma provocação antes de passar para as perguntas do público, que, como muito bem colocado por você, a gente que trabalha dentro da ciência totalmente ocidentalizada, infelizmente, talvez dentro das ciências da vida a gente sofra bem mais com isso. Eu queria saber um pouco mais como é que tu sente que esses conhecimentos dessa ciência ancestral de um povo que é normalmente invisibilizado é recebido dentro pelos pares da academia que não estão em contato necessariamente com a etnobotânica, entendeu? Os botânicos convencionais que trabalham com a taxonomia tradicional, como é que tu sente que acontece essa troca quando ela precisa ser feita do conhecimento tradicional Runikuni com o dos botânicos, de modo geral. Agradeço aí pela pergunta, Gabriel, super pertinente. Realmente, eu também reflito sobre isso. E, bom, eu vejo, né, através da minha humilde experiência, que os botânicos tradicionais, né, muitos têm curiosidade, despertam interesse, né? Mas eu sinto ainda que eles vêm como mais um estudo antropológico, sabe? Não como um estudo da botânica em si. Tipo, como se o conhecimento indígena é interessante, né? A gente conhecer diferentes formas, diferentes cosmovisões, mas não levam tanto a sério, sabe, assim, para, tipo, conseguir entrar nesse diálogo mesmo na sua ciência do dia a dia, assim, nos seus estudos, nas suas pesquisas, e inserir isso, né, na construção do conhecimento. Eu vejo que ainda é algo só mais como uma curiosidade, sabe, não mesmo como um estudo transdisciplinar, sabe? Entendo. E é muito curioso, na verdade, né? Porque a gente, dentro da academia, que tem essa estrutura endeusada há tanto tempo, a gente até aceita que estudos que vão trazer esses relatos, trazer esse conhecimento, eles doutoram pessoas normalmente brancas, mas eles não validam os conhecimentos do povo que foi estudado. Então, nesse sentido, eu queria trazer a pergunta de Luna Pavão aqui, que é, considerando a importância de pesquisas como a sua, que priorizam conhecimentos elaborados pelos povos da floresta,
e permitem um diálogo rico com a ciência ocidental moderna, quais os desafios que tu enxergas para que essa ciência ancestral seja reconhecida como legítima, que essa sofisticação dos saberes ancestrais indígenas ganhe espaço dentro da forma como a gente entende o mundo cientificamente? Bom, agradeço, Luana, pela sua, por trazer a sua colocação. Realmente, assim, é um grande desafio, né? Eu vejo que nós temos que, nós como pesquisadores, né, a gente deve integrar, né, a pesquisa com o ensino, né, e com essa extensão, né, que essa extensão, ela, que isso seja realmente integrado, né? Então, por exemplo, na parte de educação, né, a gente trazer cada vez mais, e hoje, né, ainda bem que a gente tem essa possibilidade, né, de os indígenas estarem cada vez mais ingressando, né, na universidade, e isso tem sido um processo bastante rico, né, porque tem trazido cada vez mais esse olhar deles, né, e principalmente voltado para a produção de materiais didáticos, né, específicos, né, e contextualizados para cada um dos povos, né, e seus diversos conhecimentos, né, sobre a natureza. E também vejo que o fortalecimento, né, dessa política, né, de política afirmativa, e também do fortalecimento de outras políticas públicas também, que já existem, né, ou já existiram, na verdade, que agora estão um pouco mais, está ocorrendo todo um desmonte, né, mas, por exemplo, eu participei, na época da graduação, de uma política pública do Plano Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica, né, então, era justamente para criar esse diálogo e sistematizar, né, esse conhecimento de povos e povos e comunidades tradicionais e trazer à tona, né? Eu acredito que só a gente registrando, né, sistematizando esses saberes e eles mesmos, né, sendo protagonistas de sua história e também sendo escutados e participando dos momentos de tomada de decisão, né, dos conselhos municipais, conselhos estaduais, que aí sim a gente começa a construir, né? Isso só pode ser feito em rede, né? Eu vejo que cada vez mais a gente deve estar construindo aí as nossas atividades, nossos projetos, sempre em rede, né? Com os diferentes atores aí. Importantíssimo, com compromisso social sempre, né? Deu de ciência isenta. Eu vou então, se pudesse, ficava só eu perguntando aqui, mas eu vou passar porque tem muita gente com perguntas sobre o teu trabalho. Então eu vou passar agora para Mayara Gonçalves, que sobre, todo mundo ficou impressionado com a diversidade e a soberania alimentar que tu apresentou aqui. E aí Mayara queria saber se existe diferença entre a alimentação das crianças, dos adultos e dos idosos. Mayara, um grande beijo. Mayara é minha parceira. Bom, sim, existe diferença. Por exemplo, quando eu comentei, né, sobre os tabus alimentares temporários, para o consumo, por exemplo, de carnes de animais rimosos, né, de animais que possuem gordura, né, que são carnes mais fortes, eles têm que passar por esse processo, né, de restrições alimentares. E isso só ocorre depois, em um determinado momento da vida, sabe? Já quando são adultos. Então, crianças não podem se alimentar de certos órgãos de animais, né? E, bom, essa é a principal, assim, relacionada à proteína animal. Quanto aos vegetais, não existe diferença, assim, todos
podem ser alimentados vegetais, só aqueles que possuem certas restrições, né? Alguns frutos nativos que possuem algumas restrições, principalmente aqueles que produzem o látex, né? As mulheres grávidas, gestantes, elas não podem consumi-los, né? Mas as crianças, não, elas podem consumir todos os frutos, assim. Não tem muita... Não sei se eu respondi a pergunta, mas é por aí. Muito interessante. Ainda nesse mesmo sentido, tem uma pergunta de Rita Nogueira, que é se... Cadê? Em tempos de pandemia, os runicuin dependem de alimentos industrializados para manter essa segurança alimentar? Ou eles têm autonomia alimentar? Tá, bacana a sua pergunta, Rita. Bom, os runicuin, eles possuem mais autonomia alimentar do que outros povos aqui da região e também do Brasil, né? Eu vejo que lá com eles têm a produção do roçado, né, dos sistemas agrícolas tradicionais. Então, eles, nesse período de pandemia, eles não têm sofrido tanto com essa questão da alimentação, né? Eles têm produzido, colhido dos seus roçados, tem criações de animais também, tem também a caça, né, tem a pesca. Então, eles, nesse sentido, assim, eles estão bem autônomos. Muito bom saber disso, fico feliz. Aí vem uma pergunta minha, na verdade, eu não sei se tu tem essa informação, até porque, pelo que eu entendi, o teu trabalho foi até 2019. Mas, dentro da... Às vezes, quando a gente fala de soberania alimentar, né, dessa relação com as plantas, também entra a questão do potencial de cura e para comunidades indígenas, até de aprendizado mesmo. Eu queria saber se tu tens alguma informação sobre como essa bagagem de cura através da biodiversidade tem sido de utilidade para eles nesse momento de pandemia e de infecção generalizada. Como é que eles têm se cuidado nesse momento? Legal, Gabriel. Realmente, é importante, né? Nesse momento de pandemia, ainda mais, né? Mas eles, lá os runicuin do Jordão, eles têm a tradição forte, né, dos rauiá, né, que são justamente os raizeiros, né, os curandeiros, que detêm o conhecimento sobre as plantas medicinais, né? Então, eles têm feito chás, né, de plantas nativas, banhos, defumações, né, entre outras formas, assim, né, de cura. E então, existem plantas lá, né, que são ótimas para melhorar a imunidade, né, e também contra a gripe, né, e contra também algum tipo de disfunção das vias respiratórias. Então, eles têm praticado, né, a sua medicina tradicional. Ótimo. Sempre salvando. E aí eu vou passar aqui para a pergunta de Isabela Leixo, que é sobre a produção e preparação dos alimentos, mas que aí eu vou expandir ela para a dinâmica de trabalho deles, de modo geral. Que é se existe separação dos trabalhos de mulheres e homens dentro da comunidade. Então, tu pode começar respondendo a Isabela, mas eu estendo. Se essa, por exemplo, esses trabalhos de cura, esse processo de produção e de cuidado, existe essa diferença de gênero na atuação? Legal, Isa. Agradeço a pergunta, porque, inclusive, eu e os colegas estamos produzindo um artigo justamente sobre isso. Né, sobre a divisão sexual do trabalho, né, entre os runicuin. Então, sim, com certeza, existe a separação dos trabalhos. Basicamente, assim, né, sem me delongar muito, as mulheres, elas são responsáveis pela
sustentação da vida, né? Tanto pelo seu quesito de produção, né? De atividades produtivas e reprodutivas, principalmente, né, as atividades ligadas à alimentação. Então, por exemplo, as mulheres, elas colhem, né, os produtos, os alimentos do roçado, elas preparam eles, né, servem as refeições, elas lavam os utensílios, né, elas carregam a água, né, de diferentes fontes, olhos d'água, cacimba, do rio, né, de um deslocamento, um percurso distante, né, até chegar em suas moradias, elas têm um papel essencial, né. E os homens, é claro, né, também possuem, são atividades complementares, né, ambas de grande importância cultural. Os homens, eles ficam mais com as atividades de implementação dos roçados, né, no momento de corte da broca, de brocar, né, que são tirar aqueles cipós ou arbustos com um lenho mais fino, né, e depois cortam, né, a mata ou a capoeira, e aí ateiam o fogo e fazem o plantio também, né, atividades muito importantes para a segurança alimentar, soberania também. E, além disso, eles fazem a caça, né, eles têm também essa atividade de ir para a floresta e realizar a caça, a pesca também, mas também existe a pescaria coletiva, né, em que as famílias vão reunidas para pescar, e também fazem esse contato entre as aldeias, né, e para fora também, né, com a zona urbana, né, os homens, eles têm esse papel, enquanto as mulheres, elas são protagonistas na aldeia, né? Elas têm um papel muito importante de união, né, da família, de cuidado, de nutrição. Teria muita coisa para falar sobre isso, né? Se deixasse a gente fazer outro seminário só sobre isso, porque é bastante interessante mesmo. Estou vendo você se convidando, mas pode ficar tranquila que eu espero que a gente possa falar mais disso em outro momento. Vou fazer uma pausa aqui nas perguntas, tem bastante e ainda chegando mais. Mas é para lembrar o pessoal que está gostando da palestra e da iniciativa, faz uma pausa aí no que vocês estão fazendo. Curte o vídeo aqui, se inscreve no Ciência para a gente poder ter cada vez mais conversas interessantes e ter um outro momento aqui para ver Malika falando mais ainda sobre esse mundo interessantíssimo. E aí, eu vou trazer uma pergunta que aí já é um pouco nessa questão da produção, mas que dialoga ali mais também com a taxonomia. Que é se existem diferenças nos nomes dados às plantas, nas variedades selvagem e cultivadas. Ou se não, eles reconhecem os vegetais pelo que são, independente de eles estarem cultivando ou não. Pode colocar a pergunta na tela só para eu entender melhor? Isso, eu estava tentando achar aqui, mas é a pergunta de Misa Bezerra. Se eles têm nomes diferentes para variedades diferentes de Nishihoni, era específico. Ou nomes diferentes para tipos selvagens ou de roça. Tá. Quanto às plantas silvestres, a gente vê aquele aspecto da biogeografia, né, que as plantas, de acordo com a unidade de paisagem que ela se encontra, ela recebe o nome, né. Então, existem algumas espécies que eu estudei apenas as plantas alimentícias, né. Então, relacionado a isso, a gente vê que algumas espécies, elas recebem o nome devido a isso. Então, eu dei o exemplo lá na apresentação da Manã Yucã, né, que é uma goiaba nativa, né, que ela dá na terra alta. Aí tem, por exemplo, o Naí Chapu, que seria, chapu é algodão,
e Naí remete à floresta. Então, seria como um algodão que dá na floresta, que, na verdade, é um tipo de samaúma, né? A ceiba lupuna, que ela dá aquele... é um algodoeiro também, o nome popular dela, né? E também existe o Niacuntá, que seria... Kuntá é um coco, e Niá também relacionado à floresta, né? Agora, com relação às espécies cultivadas, a gente não encontrou, pelo menos nessa pesquisa, né? É claro que ela não se esgota, né? É um vasto conhecimento e possivelmente exista, né? Mas nessa pesquisa, os nomes das espécies cultivadas, elas não possuíam atribuído a elas a unidade de paisagem que elas se encontram, né? O roçado, o quintal, não foi identificado isso. Foi identificado, por exemplo, devido ao aspecto sensorial, né? A coloração, né, das sementes, por exemplo, do amendoim, né? O amendoim, ele tem 7 variedades, né, de amendoim, diferentes colorações. Então, cada amendoim, cada variedade possui seu nome, o tamar, né, que é o amendoim, e aí o segundo nome, que seria como um epíteto, né, representando a coloração. Então, tamar ruxim, né, o tamar ruxupá, seria um amendoim branco, por exemplo. Mas mais ou menos por aí, assim. Ótimo. Eu vou, então, já emendar outra pergunta aqui de Misa, que é sobre o conhecimento dos raizeiros e curandeiros, que tu comentou mais cedo. Que é se esse conhecimento tem sido passado para os jovens, existe alguma tradição de perpetuação desse conhecimento, ou se vocês percebem a perda desse conhecimento entre as gerações? Essa é uma situação que ela é bem... depende do contexto, né, da realidade, porque são, dentro do povo Runicuim, eles estão localizados em 11 territórios distintos, né, e cada um deles possui uma realidade diferente, né, existem aqueles que estão mais próximos do município, né, e já tem um processo histórico de maior interação, né, e ao mesmo tempo também no período entre o final do século XIX e até quase o final do século XX, eles viveram em grandes apuros, né? Teve no início com a colonização da região, né, pelos seringueiros, né? Eles passaram pelo período das correrias, né, em que eles tinham que estar sempre se movimentando de um lado para o outro, porque eles corriam risco, né, de serem assassinados, né, ou violentados, e depois eles foram, em um segundo momento, incorporados, né, para os seringais, para serem trabalhadores extrativistas da borracha, né, então, nesse período, eles foram, foi proibido, né, a manutenção de suas práticas, né, até mesmo em algumas regiões eles não podiam falar a língua, né, eles não podiam praticar os seus rituais, as suas festas, não podiam, até mesmo perderam certas sementes, né, porque não podiam produzir os seus alimentos, a agrobiodiversidade, né, cultural, né, então existem diferentes realidades. No caso lá do Jordão, né, onde eu trabalhei, onde a gente fez a pesquisa, eles adquiriram o seringal, né, uma das famílias, eles eram seringueiros, e aí eles ganharam, digamos assim, né, aquele território da antiga dona, né, do seringal. Eles criaram uma relação de afeto. Então, isso já na metade para o final, né, do século XX.
E aí eles conseguiram se estabelecer, né, e fortalecer cada vez mais a cultura, né? Então, lá nessa região que eu fiz a pesquisa, sim, existem os Drauiá, né, esses, os curandeiros, e, bom, eles têm passado para os jovens, mas com certeza existe essa perda de conhecimento, né? Porque também estão cada vez mais se relacionando com os utensílios, né, os produtos que são comercializados e, no município, né, em sua maioria industrializados. Então, mas existe essa preocupação, né, dos adultos, das mulheres, das anciãs, da importância, né, do conhecimento tradicional e que ele seja transmitido para os jovens. Então, existem essas duas, existem esses dois caminhos, né, que estão ocorrendo, assim. Legal. Então, aqui, para a gente fechar, porque a conversa está incrível, mas a gente já está em uma hora aqui de transmissão. Então, eu tenho aqui a pergunta de Júlio Pionic, que está querendo saber como é que essa cosmovisão do Juni Coim, que vê o humano super ligado, até transmutado ao vegetal, poderia intervir na proteção da ecologia, da floresta e diminuir o desmatamento. Então, agora que a gente está falando desse contato do Juni Coim com o mundo externo, como é que tu achas que essa visão do mundo deles pode, de alguma forma, melhorar a visão do mundo externo também? Obrigada, Júlio Pionic. Meu pai interagindo aí no nosso seminário, muito legal. Agradeço pela pergunta e pelo interesse. Bom, com certeza, né, ela tem muito a contribuir, né, a cosmovisão dos Juni Coim, ela aborda justamente isso, né, de que somos a mesma cultura, né, tanto os seres humanos quanto os seres vegetais são todos Juni Coim, né, apenas transmutados, né, em diferentes naturezas, em diferentes formas. Então, na cosmovisão deles, né, o desmatamento, ele vai contrário, né, à forma de conceber o mundo. E, bom, isso tem muito a contribuir se existir o espaço, né, para que eles possam trazer os seus conhecimentos e, principalmente, suas práticas, né, de como produzir alimentos, né, conservando os diferentes ecossistemas, né? Então, isso seria muito produtivo, mas a gente precisa de políticas públicas para isso, né? Fortalecê-las nesse sentido. Lá no Jordão, onde eu fiz a pesquisa, eu gostaria de colocar aqui que eles têm uma experiência muito legal da regionalização da merenda escolar. Né, então, isso foi uma conquista do povo, né, lá no início do século XXI, no ano 2000, em que, no período anterior, a alimentação da merenda era toda oriunda de produtos industrializados, né, e isso estava afetando muito a saúde, né, das crianças, das comunidades, e também estava sendo prejudicial para própria cultura, né? E aí eles se reuniram e conseguiram conquistar junto à Secretaria Municipal de Educação essa regionalização da merenda, que consiste em os alimentos, né, serem oriundos da própria comunidade e pertencerem, né, a essa cultura, a cultura alimentar deles, que justamente é feita de uma forma mais equilibrada, né? A não ser tão... Então, a gente tem os sistemas agroflorestais, né? A gente tem as capoeiras que são enriquecidas com espécies alimentícias,
né? A gente tem os roçados de terra firme, né, que são feitos em áreas mais altas, e também os roçados de praia, né, e roçados de barranco, que são entre a praia do rio, né, a margem do rio, e essas áreas mais altas. Então, eles são um grande exemplo, assim, né? Eu quero trazer isso porque é uma ótima referência, né, para que isso possa ser multiplicado, né, em diferentes regiões da Amazônia, mas também de todo o país, né, porque dessa forma as crianças e também os adultos, né, e todos de toda a rede, né, comunitária, eles podem então se alimentar com saúde e conservando tanto a cultura quanto a biodiversidade, né? Uma coisa cada vez mais necessária, né? Então, Malika, obrigado por dividir com a gente isso. Quero agradecer em nome de Ciência com Certeza por teres aceitado vir fazer essa apresentação. Espero que a gente possa combinar fazer outra apresentação sobre esse trabalho lindo. Eu espero que quem não teve a pergunta respondida aqui, eu peço perdão, mas é porque realmente a gente tem tentado fazer transmissões um pouco mais curtas, mas eu acho que Malika concorda. Se vocês colocarem as perguntas no comentário aqui do vídeo, a gente pede para ela depois ir lá e responder o comentário de vocês, explicando o que vocês quiserem saber, tá bem? Os comentários que ficam aqui no chat ao vivo, eles não vão ficar no comentário aqui embaixo. Então, por favor, ponham lá no comentário, aí vocês aproveitam, já curtem o vídeo, se inscrevem no canal, beleza? Porque, infelizmente, a gente vai ter que encerrar agora. Muito obrigado a quem ficou até o final. Mais uma vez, a Ciência com Certeza agradece a companhia de vocês. É importante a gente estar junto nesse momento tão difícil para todo mundo, mas logo, logo a gente vai estar junto de outras formas. Malika, mais uma vez, obrigado. E o espaço é teu para fazer qualquer fala que tu quiser usar para encerrar. Agradeço, só tenho a agradecer, né, ao Ciência com Certeza e parabenizar nessa atividade que vocês têm feito desde o início, né, da pandemia. Tem sido muito importante, né, essa divulgação, né, do conhecimento científico de forma gratuita e ampla, né, podendo abarcar diferentes pesquisadores e pesquisadoras de diferentes regiões do país, né? Então, tem sido muito, muito importante mesmo. Eu parabenizo e espero que continue em vida longa, né, para o Ciência com Certeza. E também agradeço a todos e todas que ficaram aqui com a gente. Qualquer coisa, a gente pode continuar conversando, né, por e-mail. Já deixei meu contato aí na apresentação. E é isso. Muito obrigada. Estamos aí, continuamos na luta. E é isso. Gratidão. Força. Obrigado, gente. Boa tarde. E até o próximo Ciência com Certeza.